Saudações. Você já sabe quem eu sou. Você está pedindo pela próxima parte de Underverse, sem nem ter começado a assistir por completo a animação, não é? Ah, eu já estou cansado de julgar pessoas como você. Enfim, JK, a pessoa que animou e criou essa história, e o dublador da animação me permitiram lhe dar uma importante informação. Ficar pedindo um trabalho que não é fácil de se fazer não ajuda quem o cria. Isso cansa o criador, e ninguém deve trabalhar com uma alma cansada. Mas, ambos não irão desistir do seu trabalho por causa de ódio e aflição de algumas pessoas. Eles adoram quem ajudam e apoiam seus trabalhos. Underverse Sans, original quanto dublado, pode acabar de uma maneira diferente por sua causa. Eles não conseguiriam trabalhar mais se estiverem desgastados. E ninguém quer isso. Não é? Por que você se recusa a me ajudar? Você odeia meu mundo? O código-fonte deste mundo é meu agora. Eu posso usar isso melhor que algumas pessoas estúpidas. Sans, eu vou ajudar o quanto eu conseguir. Por favor, não machuque essa versão de você. Ele está corrompido, mas nós podemos encontrar um jeito de trazê-lo de volta ao normal. Ok. Maldição. Mas que merda! Papyrus! Venha ao laboratório imediatamente! Você tem que ver isso! Sans, pegue o Cross agora! Você disse que esse pingente de coração não pertence a mim. Bem, essa minha alma não pertence a você também. Você não pode me machucar. Você quer sua alma de volta, certo? Por que você não dá um tempo? Dormir é mais divertido que como perder o tempo, mano. Eu nunca fui treinado para ser preguiçoso.
normalmente eu tenho energia suficiente apenas para falar. Então, apenas irei lhe perguntar algo. Quem é ele? E eu não estou falando sobre o humano dentro do seu corpo. Bem, depois de nos conhecermos eu vi algo interessante. Aquele cara parecia ser uma boa pessoa. Mas tinha mais alguém. E eu devo dizer, ele não parecia uma boa pessoa. Você não tem nada com ele, não é? Você pode se divertir com a minha alma, mas se alguém como ele tiver a mesma ideia... Mano, você realmente sabe o que poderia acontecer? Mas o quê? Ele não pode? Cross, presta atenção! Seu saco de ossos, idiota! Presta atenção! Ele tá mexendo com a sua cabeça! Nós temos que ir agora! Já temos o código-fonte desse lugar! Droga! Ok, Cross. Você pediu por isso. É hora do meu ataque especial. Cross! Nós temos que ir agora! Você conseguiu, Sans! Quê? Sua pantufa? Seu ataque especial é sua pantufa? Foi mal, parceiro. Sou sem ideias. Com apenas meia alma, eu poderia ter dado uma meiada nele. O que aconteceu? Impossível! Você! Você conseguiu, parceiro! Eu não sei como, mas... Você vai pagar por isso! Não! Espera! Não machuca ele! Idiota! Olha só pra esse desastre! Que porcaria! Eu sinto muito por isso. Mas veja só, ninguém morreu. Sente muito? Sente muito? Snowdin foi totalmente destruída, seu idiota! Foi você que provocou isso, não foi? Ah, que se dane, você terá que se explicar pro meu... Ei, eu vou te esmagar com meu ataque especial se você não calar a sua boca, cara. Você acha que isso é algum tipo de piada, seu imbecil? Você até que parece comigo, só que um pouco mais estúpido. Você quer ouvir uma piada melhor? Ei, caras, se acalmem. Sua linha do tempo ficará bem, mas você e os outros terão que evacuar para uma parte mais segura. Eu e o Sam Clássico cuidaremos de... Mas que... Ótimo, agora estou preso aqui. Bem, eu posso dar um tempo por enquanto. Até mais, eu irritado. Hã? Nem espera! Peraí. E aí? Irmão! Chefe, como é que tá aí, hein? Snowdin está a mesma de sempre. Nada de estranho aconteceu por aqui. Vire-se. Eu vi tudo o que você fez. Eu não estou nem um pouco feliz. Chefe, calma. Eu posso explicar. Eu estava tendo um belo dia com uma. Então eu te darei uma chance. Eu te darei 10 minutos para se esconder pelo resto da sua vida. Porque quando eu te encontrar, eu vou usar o seu crânio para servir o meu espaguete!
tem outro eu. Acho que eu vou com você. Fui! O quê? Eu peguei pesado? Ok, eu lhe darei 15 minutos.